Tudo com vocês. Aqui é quem fala, aí. No vídeo hoje está aqui sobre of Hell. Vamos com os jogos de terapia. Vai ficar pra ninguém, gente. A chata. Mas eu quero ver se está no canal. Mas no vídeo hoje eu vou fazer o cair morrer. Pode alguma coisa, né? Sei lá o que acontece. Meu Deus! Quase! Não acredita que eu falo. Da rua do bloco. Odeio essa fase. Bora lá passar, né? Ai! Tá vendo, gente? Eu acabei de cair. Aí, se eu cair ou morrer, eu fico sem falar. Se eu cair ou morrer, eu fico sem falar. Sério, sem falar, sem não entender nada. Mas tudo bem, gente. Espera aí. Vou usar essa ferramenta. Pronto, gente. Eu estou aqui, gente, posicionada pra começar o vídeo. Tá. Bora lá, né? Começar aqui jogando, né, gente? Eu tô muito complicada, eu não posso falar. Por isso que eu vou falar um pouco, mas se eu cair morrendo, eu vou ter que falar. Sei lá o que acontece. Como é que eu vou falar já, gente? Vou falar já e começa. Vai, 1, 2, 3, já. Tô com medo. Ai, peraí, gente. Se eu fizer assim é porque eu caí. Se eu fizer se eu apontar é porque acabou o tempo. Se acabou o tempo, já acabou. Bora começar outra partida. Eu tô no meu quarto, tá escuridão. Se eu fizer assim, dá ruim. Ai, eu sou boa. Muito fácil. Ai! Mãe, deixa a porta aberta. Não tem nada não. Vai, deixa, por favor. Então eu vou abrir a janela. Né, gente? Pronto, vou abrir a janela pra ver meu rosto. Ó, dá pra ver um pouco. Gente, eu arranquei o dente. E a casa do dente veio de outra casa. Quando eu arranquei o dente, direito, eu fiz uma carta para o dente, dizendo que ela é linda, bonita e ela é legal. Ela me deu morrer de moeda. Depois que eu arranquei esse dente da frente, fiz uma cartinha, um pedido dizendo para ela me dar R$6. Aí eu falei, se a senhora não tiver, a senhora é um jeito educativo de falar. Educado de falar com a pessoa. Se a senhora não tiver R$6, pode ser 2 ou 4. Aí terminei, né? Falei assinado. Aí mostrei. Não, coração. Meu Deus do céu. Coração e estrela. Agora eu caí, né? Vou parar de falar. Quando fizer uma carinha, só vou avisar. Quando fizer uma carinha de raiva,
E eu fiz assim como eu já expliquei, é porque eu caí e tô com raiva, assim. Eu simplesmente que eu caí e estou com raiva. Entendeu? Eu vou parar de falar. Sério. Porque não é trabalho profissional que eu não sei. Oh! Quero ir pra outro story. Que eu sei. Outro pro stories. Não aguento, gente. Não aguento, não. Bora. Olha, pelo menos você faz e acha fácil, né? Que até... Gente, já ia cair, velho. Meu Deus. Eu vou pedir pro meu pai pra um dia de fazer um clipe no meu canal. Tem... Gente, esse barulho é meu pai que tá aqui embaixo. Essa missa. Minha escutando. Geraldinho, correr, sei lá, mas Geraldinho não sei. Geraldinho correr, sei lá. Mas quase que é Geraldinho correr. Ai, finalmente comprava alguma coisa boa. Pode falar, né? Cheguei! Quando eu cheguei na outra fase, né? Passada a fase que eu caí, eu morri. Aí eu morri, né? Ai! Eu posso falar, gente. Eu já passei da fase. Eu morri e eu caí, né? Gente, tô indo bem. Vou nem falar. Ai, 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 ai! Tava lá em cima! Gente, não acredito! Ai, se comprarem a coisa, não ia dar certo. Já ia caindo. Não vou nem falar que eu quero, que eu tô bem concentrada, já não vou falar nada. Nada, tá bom? Pra mim continuar falando. Pra mim continuar falando. Passando a fase que eu caí, né? Aí eu posso falar. Ou eu posso chegar ou posso passar, gente. Ai, que raiva. Meu Deus. Eu vou mostrar metade do meu rosto, porque eu também tenho checado.
acho que já tá na hora de parar, né, de gravar. Eu faço parte 2. Mas então foi isso. Espero que tenham gostado. Até no final do vídeo. Ou sim, das notificações para não perder meu vídeo. Então, parte 2. Beijos.